lhes apresento o som de bateria do Forest Lab. Estou gravando com bumbo, caixa, tom, surdo, 2 over, sub e o Copperphone Mini lá no cantinho. Quer ouvir o som dele? Tem que me desculpar pela truncada aqui, que eu não sou um baterista, né? Então estou tentando tirar um sonzinho aqui legal para vocês terem noção como é que fica. Cara, eu preciso dedicar esse vídeo ao Fábio Brasil, que ele me passou uma porrada de dica de bateria, além de ter me passado essa bateria inteira, né? Então eu estou usando 2B, que significa que, da ProMark, significa que a baqueta é pesada, então ela segura mais ela fica mais constante, né, o som da bateria. E aí você ficar tipo 2, 3 minutos tocando a gente tem aquela problema de dinâmica, né? Varia o som demais da caixa, não sei o que. Então essa baqueta ela deixa mais constante o som, aí é foda, essa dica foi foda. Quem me falou foi o Fábio. E é difícil no início, lógico, a baqueta é pesada, mas você acostuma. E eu gosto do chimbal alto porque fica mais bonito de tocar, é mais fácil aqui, como eu não toco direito e tal. E vaza menos na caixa. Que mais? Vamos ouvir o som das peças aqui. O que mais é interessante é o sub e a porra do WhatsApp tocando. O que é mais interessante é o sub e o Copperphone. Então vamos ouvir o sub, depois o bumbo somado, depois só o microfone do bumbo. Agora eu escutei. E você está escutando o LR da mesa. Estou gravando em 8 canais separados, mais o LR da mesa. Você está escutando só o LR da mesa. E tem um limiter na saída e um SSL Comp antes do limiter. Então esse som aqui, ó, é o LR da mesa, que a gente ficou aqui 2 horas passando o som dela até chegar aqui. Só o baterista, né? Mas, e também eu estou tentando pegar o mais forte possível na caixa. Vamos ouvir os elementos. Então, o sub, o bumbo junto, depois só o Copperphone. E o Copperphone, o que ele faz na caixa? Deve estar a uns 4 metros de distância aqui da bateria, bem no cantinho ali no chão, né? Que mais? O que eu ia fazer nesse vídeo era um negócio muito interessante que de som de peças, prato e negócio aqui, ó, aqui, esse negócio aqui. Então eu vou tocar e você vai ouvir o que é uma mixagem, mixando na minha mão aqui, em relação a prato e peças, ó. A sua mão, você evidencia mais as peças, ou os pratos, ou você que faz, cara. Infelizmente, é muito difícil chegar no nível de você tocar forte as peças e pegar mais fraco nos pratos. De repente, você pega mais fraco nos pratos,
Mas essa mixer, se você não conseguir fazer isso, sua bateria fica suja. E é treino, né? Treino de preferência, usar a baqueta mais pesada, principalmente no início. E concentrar nas peças. Esquece os pratos, concentra nas peças. Eu fiz o chimbal, você viu o som da caixa sumindo e tal. Enfim. Então é isso aí.